Escovar os dentes é uma chatice. Eu não gosto dessa mesmice. Então eu faço um truque barato. Espremo a pasta bem rápido. Papai, não tem mais não. Tá bom, pega esse grandão. Um novo dentifrício. Mas espremer tá muito difícil. Eu não posso ficar parado. Mas o papai vai ficar zangado. Leãozinho, ajude o garoto. Eu já estou ficando louco. Eu tenho uma ideia brilhante. Papai Orco é perseverante. Vermelho, amarelo e por fim o verde. Na furadeira. Não é brincadeira. Vamos criar algo que mói. Muito colorido. Isso não dói. Deixe eu moer bem de perto. Se fizermos como deve ser, o pó mágico vai aparecer. Meus braços estão frouxos. Eu acho que vou chorar. Para a cama, vamos deitar? O pó mágico é muito legal. Cria um sorriso genial. Essa mistura é perfeita. Ele não vai fazer desfeita. Pequeno Orco, o que achou? Leãozinho, você brilhou. Finalmente, que boa limpeza. Esses dentes são uma beleza. Tocando músicas geniais. Leão, longe demais. Sem tempo para tocar. Hoje você será babá. Posso tocar guitarra? Nunca, sua pirralha. No cercadinho você fica. Enquanto toco minha batida. Vou fugir daqui. Como essa escada que fez? Ela conseguiu escapar. O cacto vai espetar? Caiu no chão. Que sortuda esse leão. O que temos aqui? Mel para mim. Mas que bagunça. Quem nos perturba? Vamos picar a menina. Isso é comida? Vou experimentar. Eca! Jogarei lá. Esqueça. Vamos lá. A colmeia vamos salvar. Comerei mais comida. Isso é ração, menina. Ai, que dor de barriga. Coitada da minha filha. Ambulância. Tenha pressa. Leão lembrou da tarefa. Onde ela se escondeu? Ambulância? Oh, meu Deus. Correndo, chego lá. Irmã, como está? Onde você estava? Estou melhor. Obrigada. Disso você vai gostar. Bateria para tocar. Vamos tocar no ritmo. Isso é divertido. Com fome estou, preciso rodar. Esse jogo vai funcionar. Um hambúrguer cairia bem. Não foi o que veio, tá bem. Vou girar só um pouquinho. Você pegou o meu lanchinho. Tchau, preciso ir. Fala sério, berinjela. Outra roda, vamos nessa. Quando a roda girou, vejam só o que ele ganhou. Vamos de novo rodar. E mais presentes ganhar. Esse jogo é um barato. A irmã ganhou um gato. Também quero. Ganhar, eu espero. Tá pesado, o que fazer? Isso deve resolver. Um, dois, três, vai partir. Dessa vez vou conseguir. Que brinquedo maneiro! Vou brincar o dia inteiro! Socorro! Preciso fugir! Vou sair daqui! Na garupa vou subir! Mais rápido, preciso ir! Essa não! Que confusão! Que bagunça aprontou! Mas um brinquedo ganhou! Flores para meu bem! Estou bem. Flores, vou te dar. Onde ela está? Mãe, me dá comida. Oh, poxa vida. Cabelo embaraçado. Pente ficou agarrado. Quem vai me ajudar? O
Onde mamãe está? O dia acabou. Agora ela chegou. A noite não demora. Mamãe já foi embora. Vou deixar um bilhete. Um coração somente? Agora vamos ver. Um crime vou cometer. Dirigir sem cuidado. Querido, será multado. Esse muro eu pinto. Você também, filho. É a vez da menina. Que bagunça, filho. O crime cometeram. Paguem pelos erros. Agora que te vi, suas flores estão aqui. Mamãe, quero comer. Isso vai te satisfazer. Preciso de ajuda aqui. Vamos sair daqui. Podemos passear. Você precisa parar. Oh, que azar. Vou te pegar. Andando livremente. Oh, zumbis de repente? Quero um pouco de ar fresco. Zumbis, que desespero. Estão me perseguindo. Pensei num truquezinho. Consegui os enganar. Agora vão se exercitar. No gelo, patinando. Zumbis me encontrando. Aquele escorregou. Uma bola de neve virou. Acho muito divertido assistir zumbis caindo. Não podem me pegar. Só se eu escorregar. Agora chegou o meu fim. Eles passaram por mim. Não temas, irmã. Vencerei. Preste atenção. Perseguindo de noite. A cortina os cobre. Shhh, todos estão dormindo. Melhor voltar devagarinho. No próximo dia, uma boa caminhadinha. Fiquei estupefado. Zumbis fantasiados. Dia quente a clarear. O X marcando o lugar. Assim não vai dar. Hora de ligar. Pode sair daí. Enquanto aperto aqui, algo caiu com certeza. Aniversário surpresa! Aproveite, amigão. Visitando a rainha! Melhores férias da vida! Opa! Um cavalinho! Oh, meu bebezinho! Policial, por ali! Vamos sim! Está indo embora! Eita! E agora? Ajude-me a encontrá-la! Claro! Vou ajudá-la! Detetive no caso! Tudo será encontrado! Agora, vamos ver! Achei algo a feder! Ela apenas evaporou! Nossa! Por favor! Subindo alto demais! Aquela garota! Que sagaz! A encontrei finalmente! Corram lá rapidamente! Querida, estou chegando! Não fique chorando! Todos foram encontrados! Sãos e salvos! História finalizada! Alguma coisa errada? Atenção! Todos vocês! Como Vandinha, dançarei! Meu corpo mexe! Como na série! Que dança ridícula! Ah, que grosseria! Quer dançar comigo? Não acredito nisso! Girando, um, dois, três! Podemos dançar também? Eu vou primeiro! Que chato, nada maneiro! Que dança diferente! Agora tem muita gente! Deixem-me passar! Com vocês não vou dançar! Mais pessoas chegam aqui! Sai agora daqui! Não gostei nadinha! Me ajude, mãozinha! Mãozinha ajudará! Espere! Olhe lá! Uma mãozinha bela! Conquistou a mãozinha dela! Mãozinha foi embora! Oh! Que farei agora? Ah, já sei! Outra roupa vestirei! Na loja entrei!
toda colorida fiquei. Ah. Estou bem. Deixe-me passar, ok? Minha música favorita. Que noite divertida. Hora da diversão aquática. Estou muito animada. Brincar na piscina. Isso me fascina. Um jato de água disparado. Não tem mais espaço. Não cabemos aqui. Estão me apertando assim. Agora está uma delícia. Sai! É minha piscina. Para cabermos os três, vou inflar de uma vez. É melhor ir devagar. Se não, vai estourar. Olhe o que fez. A piscina se desfez. Pregaram uma peça. Todos caberão nessa. Antes da brincadeira, precisam enchê-la. Encher com baldes de água? Que tarefa mais chata! Isso vai demorar! Vamos rápido, tá? Finalmente está cheia! Vamos começar a brincadeira! O sol está ardendo! Protejam o pequeno! Façam sombra! Que tarefa tonta! A mangueira usando! Arco-íris formando! Tive uma ideia! Será bom uma beça! Veja o que fiz! Agora sim! O sol bloqueando! Mais arco-íris formando! Agora podemos brincar! Olha a mamãe! Escorregando rapidinho! Eu e o meu golfinho! Quero escorregar tranquilo! Uau! Olha aquilo! A água os atingiu! Não! Meu celular caiu! O que farei agora? Te ajudarei sem demora! Meu celular é maneiro! Rastreia tudo primeiro! Rapidinho vou mergulhar! Resgatarei seu celular! Enquanto o leão mergulha corajosamente... Irmã rastreia novamente. Ela procura o leão. Encontrei um tubarão! Tudo está escuro aqui. Melhor sair daqui. Se divertiu bastante? Pareceu emocionante. Como farei para pegar aquele celular? Pensei num plano. Preciso de frango. Usarei tudo isso. Para não correr perigo. Andando sobre águas. Testando essas pernadas. Oh, que vacilo. Nem pensei nisso. Não se preocupe, ok? Seu celular resgatei. Tubarões estão empanturrados. Você não foi devorado. Oi.